AK-661, talvez uma das skins mais lendárias do CS2, e vai ficar cada vez mais difícil de ver novas dessas daqui sendo dropadas ou criadas em contratos de troca. Lançada em 2013, na primeira weapon case do CS2, a AK-Case Hardened é icônica. Ao longo do tempo, muitos tentaram criar essas AK-661 simplesmente usando as skins da raridade inferior para fazer contratos de troca, e muitos continuam tentando por meio de contrato ou por meio da abertura da caixa, que é um item caro pra caramba hoje, avaliado em R$669 na Steam. Mas acredite ou não, tem maluco que é maluco o suficiente para abrir um pelotão dessas caixas, e hoje nós vamos reagir a ele. Trainwreck, o degenerado que já abriu milhares de vezes essas caixas, e a última façanha dele foi abrir nada mais nada menos do que 639 vezes essa caixa em busca da AK-661. Ele gastou US$75 mil nessa última live stream dele, o que é equivalente a R$430 mil. Dava simplesmente para ter comprado uma boa AK-661, possivelmente até em Factory New. Abrir uma caixa dessa nos dias de hoje é um grande erro. Basicamente, a chance de você conseguir algo decente nessa caixa é muito baixa. Você tem o dobro de chance de ter um prejuízo do que de lucrar abrindo a weapon case. Mas é claro, muitos querem tentar dropar ela. A AK-Case Hardened, que se vier no Float 661, você acertou na loteria. Tá querendo skins novas pra jogar o CS2, né? Então usa suas skins antigas e troca. Peguem seus drinks e venham comigo assistir o Trainwreck novamente tentando criar uma AK-661. Esse cara é maluco. R$430 mil. Quando que esse cara vai parar de fazer isso? Bom, particularmente eu acho que ele faz totalmente pelo entretenimento, e ele sabe que ele não tem chance de conseguir uma 661. Mas se ele fizer isso, ele vai ser um mito. Na verdade, ele até que tá certo de fazer isso, porque na caixa você tem a chance de conseguir uma nova 661 Stat Track Factory New, que valeria outro US$1 milhão, se vendida igual a outra. Pois bem, lá vai ele. Cara, essas caixinhas pretas, só de ter uma noção que cada uma custa R$670. Meu Deus, mano. E ó, não é exatamente difícil dropar a AK-Case Hardened. Mas assim, cara, 661, a gente já fez as contas, né? É muito difícil realmente de vir 661, velho. E tá até feliz. Mais uma. Bom, essa caixa te dá mais ou menos 50% de chance de ter lucro, 50% de ROI. Então, as formas realmente de fazer a caixa se pagar, digamos, é dropar uma AK-Case Hardened ou uma AWP Lightning Strike. Claro, você também pode dropar as facas, né? Mas assim, a galera realmente que pega essa caixa pra abrir hoje em dia é tentando dropar uma 661, velho. E geralmente a galera grava ou faz live stream, né? Não pode, é tipo um crime abrir essa caixa e tá gravando. 777, velho. Pior que o Trainwreck já craftou uma Deagle Hypnotic 661. Ou seja, por 50% de chance, ele não fez a AK-661, ele fez a Deagle Hypnotic, que é outra skin da mesma raridade. Bom, algo que eu acho bem legal, no final
desse vídeo, que é corte da live stream dele, ele fez as contas de quanto ele gastou, quanto que ele recuperou abrindo as caixas e se ele teve prejuízo ou lucro. Então, deixa o like aí e acompanha até o final pra você saber o resultado. E vamos que vamos, velho. Eu acho muito difícil ele lucrar, né? Mas se ele pegar uma 661, ele zera. Ok. Ó, oh, Glockzinha .00, cara. Pra fazer contrato é perfeita. Ele tá todo feliz no começo. Nossa, preju, hein? Preju atrás de preju, cara. $100 de preju por caixa. Meu Deus, quanto skin azul, cara. Bom, tem gente que pode até se perguntar também por que, esse streamer, o Trainwrecks, faz isso. A primeira resposta é porque ele pode. Né? Se você não conhece, nunca ouviu falar desse cara, a maioria das lives dele são de aposta, onde ele aposta milhões de dólares. Ele é conhecido por ter uma grande quantidade de bitcoins e outras criptomoedas guardadas. Então ele realmente é um cara bem rico, né? Não, acho que ele não é bilionário, mas ele é um cara bem rico. E ele tem uma forma de colecionar skins, praticamente. Ele quer usar apenas skins que ele mesmo faça contrato de troca ou drop numa caixa. Quase como se ele estivesse jogando RuneScape no modo Iron Man. O que ele faz que eu acho engraçado? Quando ele dropa uma Digo Hip Dot, que ele checa o pattern pra ver se não é 661 de novo. O cara simplesmente tem trauma. Ó, Alpz Lightning Strike é profit, cara. É profit. Ainda mais se vier Factory New assim, float baixo 0.01, né? Ou esse cara dropa uma 661, ele já tá no buraco. Não tem outra não, mano. Os caras fazendo conta. 650 mais 11 igual a 661. Olha! Nossa! Que doido essa daí, mano. Se fosse mais azul embaixo, ia ser massa. Cara, eu queria ver o Trainwrecks dropar uma 661. Ele merece. Ele merece. Papo reto. Ó a faca que o cara dropa, mano. 430 mil reais. Essa é a faca que é falta. Não dá, velho. Não dá, cara. Não dá, cara. É por isso que eu não abro caixa na Valve, velho. Valve, por favor, cara. Counter-Strike. Why call this stain? Call this bacteria. Call this microscopic. Brother, I feel like I'm looking at some form of bacteria, some sort of goddamn contaminated blood cell under a microscope. What are these? É feia essa faca, hein, brother. E o cara pegou a Gut ainda. Oh, outra alpinzinha, mano. Será que ele vai pelo menos 3? Nossa, boa. 3-0 depois do ponto. Mas não vale tanto assim. Nem $1000. É, eu acho que não vai nem pagar a abertura. Eu vou descobrir daqui a pouco. Oh, Blue Mag é bonita. Mas não tá 100% Blue Mag, quase não tem overpay. Mas assim, é de se pensar também que esse cara já fez essas aberturas algumas vezes. Se ele guarda todas essas M4, essas Glocks, essas USPs que ele dropa, já já ele pode dar uma de Sparkles e fazer um monte de contrato de troca pra 661 de novo. É algo que ele já fez também no passado e nunca deu certo. Mais perto que ele chegou a conseguir realmente foi a Digo Hypnotic 661. O bom é que eu tô sentindo quão raro é conseguir também uma faca Blue Jay nessas caixas. Tipo assim, muito mais raro do que uma AK Blue Jay. Basicamente, isso tudo confirma que é mais barato comprar a skin Blue Jay do que tentar dropar numa caixa. Assim como, sei lá, facas Doppler raras, né? Safiras, rubis, emeralds. É muito raro de dropar elas mesmo, mano.
Pra quem não tá ligado, essas lives dele duram horas e horas. Podem chegar a durar 12 horas, às vezes. Então, ele tem um estoque ali. O cara tá preparado, né, pra essas situações aí, mano. Oi, bugou a caixa? Now six dudes waiting. Come on. The 661. Come on. Oh, sorte boa. Daí cai a meme, tá ligado? Buga o jogo. E esse cara tá pegando muito skin pra fazer contrato de troca. Eu juro, se esse cara tentar fazer mais contrato de troca, eu acho que ele faz a 661, velho. Estamos falando de 11, 12 anos e só tem 100 e poucas dropadas, velho. É difícil demais, cara. Demais. Ah, isso é muito ruim, cara. Muito ruim essa caixa, velho. Meu Deus do céu. Ele achou outra caixa perdida, velho. É muito ruim, cara. É muito ruim, cara. Bom, então basicamente ele pegou a estatística de todas as skins que ele dropou. E não foi muito bom o resultado, porque foram poucas AKs e poucas Lightning Strikes. Dos 75 mil dólares, ele conseguiu 36 mil dólares apenas em skins. Um prejuízo aí de 40k doll, galera. Prejuízo de mais de 200 mil reais em uma livezinha, cara. Pra mais vídeos desse estilo, não esquece de deixar um like aí embaixo. E se você quer ver um dia eu abrir nessas caixas, se inscreve nesse canal, pelo amor de Deus, e dá um apoio. A gente se vê na próxima. Tamo junto. Falou.